titular, mas o De La Torre está comprovando em campo. É isso, e a descida no Norberto. Falamos dele, olha o De La Torre já dando trabalho. Se a De La Torre está no meio, a bola chutada para fora, para fora. Na tentativa do Marco Túlio. Reclamou, hein? Mas o Marco na Arena Castelão. E lá vem bola, Daniel Guedes bateu pelo meio, cabeçada, que defesa, o rebote é gol! Gol! Guedes vem pro Pikachu, sobrou na área, olha o Fortaleza, bola tocada no meio, passou do ponto, chegou tirando o Norberto. Salvando-se. Então, lance bem ajustado, parece um pouquinho à frente, mas o VAR tem que intervir. Parece um pouquinho à frente sim, João. E aí o árbitro marca tira de hoje. É isso aí, o Ederson cruzou. Opa, foi direto, bateu no travessão. Olha o rebote, o chute pra fora. Autorizou o árbitro. Correu De La Torre, bateu, é gol. Gol! Que bolão. Robson, Wellington Paulista, olha o rebote pra ele. Perdeu. Eu só acredito. Robson cruzou, mandou direto, desvio, é gol! Gol!